Fala, rapaziada, mais um vídeo aqui pra vocês, rapaziada. Mano, eu acho que aqui em casa tá assombrado porque, mano, tudo que eu guardo na minha geladeira, some tudo. Vou deixar vocês aqui na geladeira pra ninguém ver, ó. Vou deixar aqui na geladeira de baixo, aqui. Eu não vou deixar no congelador aqui, ó. Vou deixar aqui, ó. Tomara que não caia o celular. Não, vou deixar aqui, ó. Deixar vocês aqui comigo aqui. Rapaziada, calma aí. Coisa pra comer. Tem nada pra comer, velho. Estrogonofe. Não tem nada pra me comer. Não, então é você que não tá pegando. Rapaziada, já sei quem é que tá pegando meus doces aqui, ó. Já sei quem é que tá pegando. Já sei quem é que tá pegando meus doces ali, ó. Aí, ó. Vocês que ficam pegando meu doce aqui em casa, aqui, né? Na minha geladeira. Pegando meu doce aqui, ó, cara. Fico pegando meu doce aqui, ver se pode mesmo. Se pode. O ladrãozinho aqui, rapaziada. Deixa o like, se inscreve no canal. Que amanhã eu vou pegar esses doidos.